Aí, isso aí. Segura agora. Ficando bom, viu, João? É, eu não podia nem queimar ela. Não é feito, assim. Depois você sai daí? Você tá que nem o cara que faz a casa e não faz a porta, como é que sai? João de barro. Tá com a fogueira ajeitada, hein? Vai ficar bom. Quentão, quentão. Vamos pro fardo de coroto de uma vez. Aí você mete na pinga. Aí, o canabrava já quer beber. Dá um golinho pra ele, João, ou não? Não, Hã? muito serviço não. Tem aditivada aí. Hã? Tem aditivada. Sai fora. Olha que barrada depois, não, João? Pelo menos uma carreira? O povo vai pegar capaz de cair, não? Será que você tem que amarrar, João? Vamos ver. Olha isso aqui. Será que vai rolar? Tô falando aí. Espera, Renato, espera aqui. Fica lá de dentro ainda, filho. Acho que o mais grosso pro lado de dentro é melhor, né, João?